Um acidente ocorrido na manhã desta quarta-feira, 24 de abril, na BR-242, no trecho da Serra da Mangabeira, na Bahia, mobilizou equipes de socorro após um ônibus tombar e cair numa ribanceira. Continuam sendo investigadas as causas do acidente, que apesar da gravidade, não resultou em mortes. A serra fica entre a Chapada Diamantina e o oeste da Bahia. O trecho é um dos mais perigosos da rodovia federal. Segundo informações do site Gazeta 5, todos os envolvidos sobreviveram ao acidente, embora tenha havido múltiplas vítimas com ferimentos. Equipes do SAMU, do Corpo de Bombeiros e de outras ambulâncias responderam prontamente ao ocorrido, oferecendo os primeiros socorros necessários e transportando os feridos para o Hospital Regional da Chapada, em Seabra. As vítimas receberam atendimento médico na unidade hospitalar, mas ainda não foram divulgadas informações sobre o estado de saúde delas ou o número exato de passageiros afetados. Porém, é importante ressaltar o esforço e a eficiência dos serviços de emergência que atuaram na ocorrência. O ônibus, pertencente a uma empresa de transporte e serviços, tinha saído de Arapiraca, Alagoas, com destino a Cuiabá. Representantes da empresa e autoridades locais já estão em processo de apuração para esclarecer as circunstâncias do acidente. Aos familiares e amigos, os mais sinceros sentimentos do portal Leandro Ferreira. Portal Leandro Ferreira, credibilidade com a notícia.